Olá, boa noite a todas, todos e todes. Temos o maior prazer, honra e alegria de estar novamente aqui na última noite de mesas temáticas dessa quarta Mostra Rosa Teatral. A Mostra Rosa Teatral 2022 é uma ação de extensão estabelecida em 2017, idealizada pela professora doutora Maria Brígida de Miranda. E neste ano conta com as parcerias da professora doutora Luciana Lira, coordenadora do PPG Artes UERJ, e da editora doutora Daiane Brum. Faz parte desta mostra uma ação do programa de extensão NUPEARTE Promove, coordenado pela mestra Rosana Bortolin, professora do Departamento de Artes Visuais. Para a realização do evento, contamos com o apoio da diretora do Centro de Artes, Design e Moda, doutora Daiane Dordete Jacobs, da diretora-geral do Centro de Ciências da Saúde e do Esporte, doutora Suzana Matheus Pereira, e da coordenadora do Programa de Arte de Ensino, Formação Continuada em Artes, Design e Moda, Desafios do Ensino Superior para PEG Ser Arte, doutora Tereza Mara Franzoni. A organização, curadoria e produção é feita pelo coletivo CurArte, Práticas Cênicas para o Bem Viver. Boa noite, gente. Vão chegando na nossa sala, que reúne as professoras pesquisadoras, doutora Maria Brígida de Miranda, doutora Daiane Brum, doutora Stephanie Polidoro, doutor Anderson Luiz do Carmo, mestra Suzana Vergara, mestra Jussara Gaspar, eu, essa que vos fala, e a bolsista de extensão, Vânia Schwenk. A realização da Mostra Rosa Teatral 2022 é do programa de extensão SerArte, da AqueCeArte UDESC, para PEGCeArte da AviceArte, direção de centro SerArte UDESC e direção de centro Cefide UDESC. Parcerias de 2022 da Mostra Rosa Teatral, Grupo de Pesquisa Imagens Políticas, da UDESC, e o grupo de pesquisa Motim, Mito, Rito e Cartografias Feministas nas Artes, do PPG Artes, UERJ. Eu dou as boas-vindas nesse dia 26 de outubro às mulheres pesquisadoras que estarão compondo essa mesa conosco essa noite. Eu quero chamar aqui, então, primeiro, a Brígida, para me ajudar então a dar essas boas-vindas. Oi, Brígida. E quero chamar também a doutora Jussiane Emídio, a doutoranda Carla Martins e a doutoranda Camille dos Anjos, a minha colega também da UDESC. Olá, garotas, mulheres maravilhosas, sejam bem-vindas. Contigo, Brígida. Obrigada, Jussara, pela apresentação e pela mediação de hoje. Agradeço também a Daiane Brum, que está no StreamYard, cuidando do StreamYard e é uma das produtoras da mostra. Agradeço muito essas três mulheres, porque também elas estão representando aí três momentos, né, desses processos de pesquisa. A Jussiane Emídio, que desenvolveu as pesquisas dela na UDESC desde o mestrado, né, com o professor José Ronaldo Faleiro, e depois no doutorado comigo. E eu aprendi muitíssimo com o trabalho da Jussiane, com os processos, né, que ela criou ali de trabalho de performance, trabalhando com dança, trabalhando com documentos, trabalhando com as questões religiosas, místicas, né? Então, assim, aprendi muito e é muito delicado e muito potente o seu trabalho. Então, eu te agradeço por estar aqui hoje, pelo seu tempo. A Camille dos Anjos, que também é uma pessoa que eu conheci na Abrace, né? Acho que foi em 2000 e, 2017, 2019, né? Quando a gente criou o grupo de 2018, em Natal, né, quando a gente lançou o GT Mulheres da Cena, e a partir dali a gente começou a conversar, e a Camille foi fazer, né, o teste para o doutorado conosco. Então sou muito grata pela
sua vinda, né, para o PPGT. Acho que a gente vai ter muito, tem muito, muito a aprender com você. Você já está trazendo muitos materiais incríveis, né, sobre a visibilidade lésbica e a importância disso para os estudos feministas e para os estudos de teatro, assim. Tem toda uma área que é invisibilizada, que está nas gavetas, nos armários e que precisa aparecer. Então, muito obrigada. E agradecer a Carla Martins, né, que está começando a ser minha orientanda, né, uma parceria minha com a Luciana Lira, professora da UERJ, e que está orientando a Carlinha, né, nessa jornada que ela inicia no doutorado e que a Luciana Lira já orientou no mestrado. E um trabalho também que mexe muito comigo, porque mexe com os meus tabus, né, com as minhas os meus preconceitos, que é a questão da religiosidade na cena e abrir minha cabeça, né, para pensar como as mulheres que viveram em mosteiros produziram muita cultura nos mosteiros, né? Produziram peças de teatro. Então, às vezes a gente começa a estudar um pouquinho, né, das questões feministas com um olhar muito preconceituoso, né, para esses o que eu chamo de espaços ginocêntricos, que são espaços exclusivamente de mulheres. E os mosteiros são esses espaços, né, os mosteiros femininos. Então, a Carlinha abriu também, né, como a Luciana Lira gosta de falar, de destampar, né, destampou a minha mente, né, para um tipo de vivência, experiência feminina e vou dizer, arriscar dizer feminista, porque eu sei que a teologia feminista também ela é fundamental para a gente pensar as práticas feministas, os estudos feministas, né, hoje. Então, eu agradeço também por você estar aqui com a gente. Muito obrigada. Passo a palavra agora de novo para a Jussara, para ela apresentar a vocês, apresentar os currículos de vocês, e vou ficar só na contemplação. Tá bom? Obrigada. Obrigada, Brígida, querida, maravilhosa, a chave, né, para a gente estar aqui nessa roda, essa mulher incrível. Eu vou apresentar, então, gurias, na ordem do flyer, né? E aí, então, a gente vai conversar primeiramente com a doutora Jussiane Amídio. Eu vou te apresentar um pouquinho, Jussi, e depois tu podes completar, enfim, fica à vontade, tá bom? A doutora, então, Jussiane Emídio, é bacharela também em arte e mídia pela Universidade Federal de Campina Grande, licenciada em teatro pela Universidade Regional do Cariri, bolsista PIBID CAPES Teatro de 2012 a 2013. O seu mestrado foi no programa de pós-graduação em teatro da Universidade do Estado de Santa Catarina, a UDESC, onde foi bolsista CAPES. E o doutorado na mesma instituição, com pesquisa voltada aos teatros feministas, arte política e performatividade, com produção de espetáculos que integram sua pesquisa e prática. Que linda! Seja bem-vinda, doutora Jussiane Emídio, está com você. Olá, boa noite, Jussara. Boa noite a todas e todos que estão aqui nos acompanhando em transmissão. É um prazer muito grande para mim. Eu acho que esse é o primeiro evento que eu participo depois da defesa da tese e depois de ter passado um tempo, é possível olhar mais. E como meu objeto de estudo era vivo. pude acompanhar nesta semana mais um desdobramento, desta tese quase infinita. Para começar, primeiramente eu gostaria de agradecer ao convite, né, estar ao lado de vocês aqui, da Carla, da Camila e da Jussara, agradecer à Brígida por todo o apoio e suporte que foi indispensável na minha conclusão de doutorado, em todo o desenvolver do curso. E é uma satisfação muito grande estar hoje aqui compartilhando esse momento com vocês. Eu vou fazer uma fala breve, eu geralmente costumo falar desse assunto por horas e horas, mas eu vou tentar ser mais objetiva possível. A minha tese,
ela se desenvolveu a partir de uma inquietação profunda que eu sentia a partir da história da menina Benigna, que é uma menina cearense que foi morta em 1941, depois de uma tentativa de estupro, e hoje ela, a partir de então, ela se tornou uma santa popular, ela é venerada como uma santa popular. E o que me incomodava mais nessa história, neste momento, era que a narrativa pregava a sua defesa da castidade, como se ela tivesse morrido para não pecar, como se isso não fosse uma história tão comum e tão contemporânea a tantas de nós, mulheres. E essa inquietação me levou a fazer uma perfopalestra, né, partindo da ideia de perfopalestra da professora doutora Luciana Lira, que já esteve aqui nesse evento maravilhoso. E a partir dessa perfopalestra, fui muito incentivada, dentro de uma disciplina ministrada pela professora Brígida, a investir como um próprio processo de pesquisa, o ato de fazer, de ter desenvolvido e de apresentar essa perfopalestra, que contava a história de Benigna e cruzava com todos os eventos misóginos que cercaram o impeachment ou o golpeachment da presidenta Dilma Rousseff, da ex-presidenta Dilma Rousseff, em 2016. Foi o ano que eu iniciei o doutorado. A partir de então, esta tese ela foi desenvolvendo-se buscando teorias de performance na América Latina a partir da Diana Taylor e passando pelos imaginários por um estudo um tanto quanto voltado à antropologia da performance, amparado também pelo Dalsey, pelo professor John Dalsey, que também fez parte da banca. E também pelos aspectos rituais que envolvem a devoção à menina Benigna. E desses aspectos devocionais, como que eles geram performances, que eu chamei de performances devocionais. Há um costume nas romarias em homenagem à Benigna, que ocorrem todo dia 24 de outubro, foi a data da sua morte, de que isso, as devotas se vestem com um vestido parecido com o que Benigna usava quando foi assassinada por Raul, que era um rapaz um pouco mais velho do que ela. Ela tinha 13 anos apenas, era uma menininha novinha, bonitinha. E ele a assassinou quando ela trajava um vestido de vermelho de bolinhas brancas. Então, é um costume que as devotas vistam um vestido semelhante para pedir por graças e para pagar promessas em Romaria. E o ato de usar essas vestes sagradas é um dado que apareceu muito fortemente para mim durante a pesquisa, como um princípio de realizar a mesma caminhada no mesmo solo, vestidas de Benigna, que moviam as devotas e devotos também, fazendo o mesmo percurso de caminhada no solo em que Benigna foi assassinada, na cidade de Santana do Cariri, interior do Ceará. Benigna residia num sítio em Santana, né, o sítio Inhumas, e há esse costume da peregrinação passar por locais que foram construídos e santificados no decorrer dessa sua trajetória de santificação. Então, temos um santuário que foi construído, uma capela, há monumentos, há estátuas, os restos mortais de Benigna hoje encontram-se na Igreja Matriz de Nossa Senhora Santana, no centro da cidade, e ao percurso feito até a cacimba, onde ela foi assassinada, porque quando Benigna foi assassinada, ela estava indo buscar água dentro, ela estava indo buscar água para casa dentro de um poço, uma cacimba, como a gente conhece aqui no interior do Ceará, e para levar para casa.
E o pote de barro cheio de água que ela trazia, que ficou no chão, e é um grande símbolo também para a população sertaneja que enfrenta as secas, enfrenta a falta de água para a própria população, para plantio e para todo uso. A região de Santana do Cariri faz parte da. Circula a Floresta Nacional do Araripe, que a região do Cariri é uma região de floresta, não é de sertão, mas também enfrenta. Quanto mais se afastam da serra, mais o problema da seca fica evidente. E então, essas minhas pesquisas, elas foram encaminhando por esse momento, por esse imaginário sertanejo de tudo que circulava a história da menina Benigna, fossem a água que ela buscava e que não tinha, o fato de ela ter sido morta a facadas, o fato de ela ser santificada como uma heroína da castidade, e o fato e isso leva diretamente uma questão de gênero que foi debatida por mim dentro da pesquisa, pois sempre pareceu muito evidente para mim a forma como a Igreja Católica, como a dirigência da Igreja narrava a história oficial com a menina Benigna sendo vista como uma menina atraente, como uma menina que despertaria realmente esses desejos em homens. E por vezes uma menina que teve toda a vitória da sua vida em ser assassinada com um discurso de defender a sua pureza e a sua castidade. E o quanto isso é cruel com tantas meninas que. É cruel com a própria Benigna, foi cruel com a própria Benigna e é cruel com tantas meninas que não conseguem resistir, ao estupro por meio da força. A resistência é encarada como a resistência ao pecado, como se eu resisto a uma tentação, e não a uma resistência à violência. E tudo isso era o que me incomodava. A partir disso, esses rituais, eu fui observar mais de perto esses rituais devocionais à Benigna, e como eles mascaravam, de certa forma, a questão da violência de gênero. Em princípio, e como isso, e observar melhor como isso era trabalhado, principalmente pelas pessoas mais próximas, como as mulheres da comunidade. E o que eu observei é que a narrativa que estava sendo oficializada, basicamente por homens, porque eram muitos homens que escreviam e ainda escrevem essa narrativa em livros, em blogs e em várias outras mídias. Tematizava muito essa questão da pureza, e as mulheres de Santana, elas tematizavam a questão da perseguição, a Benigna como uma santa que poderia protegê-las dessas agressões que provavelmente elas vivenciassem ou tivessem muito contato no dia a dia. Os índices de violência contra a mulher aqui na região do Cariri, eles costumam ser bastante elevados, até mesmo diante da média nacional. Durante muito tempo, durante um certo período, no começo dos anos 2000, foi uma das regiões mais violentas em âmbito nacional contra mulheres. E isso faz muito sentido, de ser questionado dentro dessa narrativa que é pregada. Eu gostaria de concluir, eu não vou conseguir me estender muito mais, porque o tempo já está se esgotando. Eu gostaria de concluir que, anteontem, eu fui convidada para estar nessa mesa, anteontem, dia 24 de outubro, e eu tive que negar, dizer assim, por favor, me coloquem em outro dia, porque eu. Era exatamente a mesma hora da beatificação da Benigna, aqui no Crato, no interior do Ceará, e eu ia participar, eu ia assistir, né, observar como estava sendo esse movimento depois de eu ter feito a pesquisa de doutorado e tudo mais. Ela foi beatificada anteontem, e o cardeal, um cardeal de Manaus, o Dom Leonardo
Agora me esqueci o sobrenome dele, perdão. Mas o Dom Leonardo, ele veio celebrar a missa e eu fiquei extremamente emocionada por ver que ele reverteu finalmente esse discurso e tematizou questões muito relevantes nessa história. Ele não defendeu a. Ele não mencionou a Benigna como uma heroína da castidade, mas como uma heroína que iria interceder contra a violência a crianças e adolescentes. E isso, para mim, foi bastante significativo e emocionante ver que as nossas pesquisas, o nosso movimento de estar apontando esses lugares, de estar questionando, modifica um pouco o pensamento. Eu não sou a única a tematizar essas questões, e eu vejo isso como mais uma coisa que é muito boa de estar, em conjunto com várias outras pesquisadoras que já apontaram isso. E a gente está vendo finalmente isso ser modificado. Muito obrigada. A gente que agradece, Jussiane, foi muito bom te ouvir. Quem aí que está conosco no YouTube quiser conferir, tá ali, a gente postou o título da tese, Bruxas e Santas, Estudos Corporificados em Práticas Teatrais Feministas. Jussi, daqui a pouco a gente volta, né, com todas. Muito obrigada mesmo. Eu vou chamar agora a doutoranda Carla Martins. Oi, Carla. A Olá, Carla é doutoranda em artes pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, a UERJ, mestra pelo programa de pós-graduação em artes cênicas da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, a UFRN. E com recomendação de publicação, linha de pesquisa Pedagogias da Cena, especialista em gestão e produção cultural pela Faculdade Facinete do Recife, graduada na licenciatura em Educação Artística, habilitação em Artes Cênicas, pela Universidade Federal de Pernambuco. Seja bem-vinda, Carla. Vou te deixar já falar aí sobre tua pesquisa, sobre por onde anda também esse teu doutorado, né? E a gente vai ficar aqui te ouvindo nos bastidores. Por favor. Muito obrigada pela acolhida, Jussara. Boa noite a todos, todas e todes. É uma emoção estar aqui nesse momento. É a minha primeira partilha, assim, dessa pesquisa que se inicia aí nesse doutoramento. Mas vamos lá conversar mais um pouquinho. Essa Carla que foi apresentada, ela também é a Carla aqui de Recife, neta de Dona Jura, do bairro de Tegipior, na zona oeste daqui, uma área de fronteira, né, entre os municípios de Recife e Jaboatão. E essa Carla que chega à academia, ela chega também com muita vontade de conhecer a si mesma, mas de alguma forma contar e trazer novas possibilidades dentro do campo da arte. Antes de mais nada, Jussi, é uma honra vir logo depois de você, assim, eu sempre me emociono com a sua pesquisa e acompanhei aí nessa sincronicidade da beatificação da Benigna. Então, eu fiquei muito emocionada, né? Cheguei até a te mandar aí a mensagenzinha e que bom a gente se encontrar aqui hoje. Então, saúdo a todos, todas e todes, agradecer muitíssimo pelo convite. Eu sou a Carla, que estou aí sobre os cuidados e o olhar da professora Luciana Lira, né, ela como minha orientadora, e a professora Brígida de Miranda. E para onde, de onde vim e para onde vou? Vamos embora. Então, eu vou pedir gentilmente que a Dai compartilhe um slide bem pequenininho que eu preparei, só para que tenhamos aí um pouquinho desse percurso, né? A Brígida, logo no início daqui da nossa sala, ela citou um pouco, né, dessa minha relação com o convento, com esse lugar, desse sagrado, e é exatamente daí que eu vou partir. A imagem que vocês veem, eu intitulo essa conversa da gente de hoje de do claustro às trincheiras da escola básica, né? Então, a minha pesquisa de mestrado, ela versa justamente aí sobre um retorno meu a um lugar um tanto conhecido. Eu, sendo neta de Dona Jura, que
gostava de afirmar que era católica, apostólica, romana, fui criada por ela e também no seu abraço aí dentro de uma prática religiosa. Nesse movimento, eu decidi viver a experiência religiosa enquanto vocacionada junto às irmãs franciscanas. E esse convite ele chegou de uma forma muito amorosa, e certamente é essa amorosidade que vai ser a ponte, tanto no caminho para ir ao convento, como também pular os muros do convento. No convento, eu vou entrar em contato cada vez mais com as artes da cena. É lá também que eu vou prestar vestibular para as artes cênicas na UFPR. Esse encontro entre o sagrado e a arte, essa cena que acontece no convento, que acontece na missa, que acontece dentro de um ritual, vai guiar muito do meu olhar e das minhas práticas. No avançado dos estudos aí, dentro da graduação, eu vou tocando por outras possibilidades no campo da arte, como, né, avançando para a produção, essa atriz que vai experimentando outras posições no campo das artes da cena. E até que em 2014 eu, né, sigo aí com toda a vontade no Três Pernambuco, Rio Grande do Norte, aí nas estradas, para cursar aí o mestrado. Então eu tenho um reencontro com a Luciana Lira, que é também daqui de Recife, tinha sido professora minha há um tempo, assim, quando eu era mais moleca. E nesse reencontro, eu sigo desvelando esse percurso da arte do sagrado na minha própria história e trago como mito guia, justamente, dai, por favor, próximo, trago justamente a Santa Teresinha do Menino Jesus, que eu tive a oportunidade de conhecer, né, dentro daquela trajetória que eu contei para vocês. E que ela é uma santa francesa, né, do sul da França, da cidade de Lisieux, que por sua vez ela vai ofertar-se ao Carmelo. Esse Carmelo descalço, que vai ser aí uma reformulação do próprio Carmelo, capitaneado pela Santa Teresa d'Ávila, né? São duas Terezinhas aí na história. E aí, essa Santa Teresinha, que já vinha comigo de longa data, entra nesse é o que guia o meu olhar dentro desse projeto, né, da dissertação de mestrado, que previa prática, então, a escrita, a esse corpo, nessa, né, corporificação. E qual o caminho, né, qual é o fio condutor? Então, a metodologia em arte, arte etnografia, que são conceitos, práticas capitaneados pela professora Luciana Lira, vão ser aí o que vai alicerçar um tanto o processo de ida, né, de retomada dessa relação com o convento, como também como descortinar, como esse momento da comunhão performática e a própria estruturação da dissertação. Então, nós vamos ter aí a metodologia em arte e arte etnografia, né, que ela vem aí, né, encunhada na antropologia da performance e da antropologia da experiência. Nesse desenrolar, eu retomo, né, como falei aí na comunhão, sobre a comunhão performática, eu trago essas duas imagens que estão aqui, e diante dessas grades, eu vou ao Carmelo, eu não vou para as franciscanas, eu vou ao Carmelo. E no Carmelo, para quem já teve a oportunidade de acessar essa vida monástica, nós não temos o contato direto, né? Assim, com o contato direto, eu digo aquele abraço, né, que o corpo se encontra assim, mas as mulheres que ali estão, elas se ofertaram a esse sagrado, então elas vivem nessa vida claustral por escolha. E elas vão trabalhar, elas vão viver nessa vida monástica dentro de uma construção mística e eu costumo dizer também artística, né? Que aí é essa grande história da Terezinha, né? Que a Terezinha, a Carmelita, ela vai nada mais nada menos trazer para dentro do Carmelo o teatro como forma de contar a si mesma e contar as histórias das suas irmãs de claustro. Ela vai ser dramaturga, ela vai ser atriz, ela vai ser diretora, cenógrafa, figurinista, e vai ter aí como a sua grande inspiração a Santa Joana d'Arc.
Então, ela, entre outras coisas, ela vai escrever uma peça sobre Joana d'Arc, ela vai encenar com as irmãs, criou figurino. Ela levava tão a sério o teatro, ela se entregava tanto que na cena lá que a Joana d'Arc ia morrendo queimada, ela quase também morria queimada, né? Porque a fogueira lá pegou fogo. E aí as irmãs correram lá para tirar a Terezinha da fogueira. Então, eu costumo dizer que eu sou a Carla que pulei os muros do convento para as artes cênicas e a Terezinha pula o muro daqui do mundão e vai lá para o convento fazer arte lá dentro do convento. E essa inspiração toda, ela move não só a estruturação da dissertação, mas essa troca e reflexões que giram em torno justamente desse lugar do sagrado, do ritual, da performance, né, dentro do nosso campo. E a pergunta é: o que é que fica quando a gente termina um mestrado? Qual é o próximo passo? Existem várias possibilidades. No meu caso, eu fui capturada, né, por um colégio aqui da cidade do Recife, que era dirigido por freiras. E logo depois, um pouquinho assim, pouco tempo depois, eu fui convidada por uma escola que também é dirigida por padres, né, por irmãos. E no final das contas, eu comecei a trabalhar com adolescentes, trazendo aí, sem sombra de dúvidas, esse lugar da minha pesquisa, né? De início, assim, ainda muito, uma visão até romantizada do que poderia ser a escola. E o tempo passou um bocadinho, e aí eu fui descobrindo também que ali eu precisaria romper com algumas coisas. Eu precisaria criar uma espécie de estratégia, de quase que um motim, melhor dizendo, para que algumas práticas e algumas possibilidades fossem criadas numa estrutura rígida, rígida porque a escola básica ela ainda é muito rígida, mais rígida do que as próprias grades que estão diante dos olhos da gente, muitas vezes nessas imagens. Eu vou pedir para dar uma passadinha. E aí, quando eu chego lá, que eu me deparo com essa realidade de uma sala de aula com 40 alunos, né, que você tem aproximadamente 50 minutos de aula numa rotina muitas vezes cansativa para esses jovens, como caminhar, para que lado ir? Como todas as coisas que eu vinha discutindo e as coisas que eu vinha pesquisando, aliadas ao grupo Motim também, né, que eu esqueci de citar, mas acho que em algum momento a Sara tinha citado, eu integro o Motim, né, que é o grupo da UERJ, né, Mito, Rito, Cartografias Feministas nas Artes. Como fazer essa costura diante dessa estrutura? Então, é preciso meio que estudar o território. Como promover a revolução, né? Como diz a história. Eu não sei se chega a promover a revolução, mas que sejam pequenos incêndios, sabe? Pequenas inquietações, como trazer para o jogo. Então é aí que surge o que eu chamo de ações insurgentes em performance. Muito dessa ideia de criar estratégias de podermos falar sobre assuntos tidos muitas vezes como tabus, poder conversar aí sobre o feminismo, poder descortinar e transpor os muros do colégio. É possível? É. E se nós, enquanto pesquisadores, não ocuparmos esse lugar? Nós que estamos com esses debates na academia, quem vai ocupar? Então, meu doutorado é um convite para pensar que o lugar da escola também é um lugar importante. A gente está chegando já ao finalzinho, eu vou passar aqui uma sequência. E aí, vou pedir a Dai para ela ir passando, se encontra 3 segundos e vai passando. Só vou ler aqui essa citação da Bell Hooks, porque talvez ela consiga aí sintetizar o que move o olhar dessa pesquisadora, artista, enfim. A sala de aula, com todas as suas limitações, continua sendo um ambiente de possibilidades. Nesse campo de possibilidades, temos a oportunidade de trabalhar pela liberdade. Exigir de nós e de nossos camaradas uma abertura da mente e do coração, que nos permite encarar a realidade ao mesmo tempo em que coletivamente imaginemos esquemas, né? Para cruzar as fronteiras, para transgredir. Isso é educação como prática de liberdade. Daí, eu vou fazendo as últimas falas, aí você vai passando lâmina por lâmina, tá? E aí as pessoas vão vendo e eu vou acompanhando, por gentileza. Então, essa cabeça que pega fogo aí, daquela imagem que eu fui tecendo aqui,
é esse convite a pensar, a amotinar, a transformar, usar os recursos da sala de aula. Há espaços respiráveis nesse espaço, não espaço, nesses 50 minutos da sala de arte? Como que isso pode acontecer? Então, perguntas surgem nesse processo. Projetos, eu comecei a desenvolver alguns mais ousados. Esse projeto Artivismo que vocês estão vendo aí, voltados, né? Perceba que eu estou dentro de uma estrutura conservadora, tá? Então, como dentro dessa estrutura promover os respiros? Então, pode continuar, Day. Então, a gente utiliza o cinema, utiliza outras vias para poder falar sobre justamente esses temas. Então, a gente vai dialogar com os artistas da cidade e vai pedir que essa garotada venha junto. Então, é a partir do desenvolvimento desse projeto, né? Pode tirar o espelhamento, Day, por favor, que nós vamos conseguir ter a aprovação do que eu sinto que é mais precioso e já estou concluindo. Próximo ano a gente está começando com um projeto de pesquisa e extensão num dos colégios que chama As Marias, concebendo aí a Maria como essa grande mulher, essa grande força dentro dessa estrutura, né? Católica, confessional, mas que também é uma inspiração aí de uma forma bem, bem forte até os dias de hoje. Então, dentro do sagrado, dentro do ritual, dentro da escola, porém, estamos aí usando do que é possível para seguir aí um pouquinho dessa inspiração da Bell Hooks e tantas outras pessoas. Obrigada, minha gente! Muitas imagens, né, Carla? Parecem assim, quando a gente ouve vocês falando, essa aí das freiras tirando a Terezinha da fogueira, que a gente siga, né, Carla, tirando as manas das fogueiras e não fazendo novas, né, criando novas. Lindo. Às vezes demais. A gente se joga na fogueira um pouquinho, né? E aí eu penso que alguém vai salvar. Muito obrigada, Carla Martins. Depois a gente volta, continua o papo um pouco aqui com todas juntas. Eu vou chamar, então, a nossa terceira convidada da noite, dessa penúltima mesa temática da Mostra Rosa Teatral, ainda tem uma mesa agora às 19. Eu vou chamar, então, a doutoranda Camille dos Anjos, que é minha colega lá do PPGAC da UDESC. Ela está fazendo o doutorado, então, no programa de pós-graduação em teatro da Universidade do Estado de Santa Catarina, na linha de pesquisa em imagens políticas, com enfoque nas representações das subjetividades lésbicas no teatro. Foi professora substituta da Universidade Federal da Grande Dourados, mestre em artes cênicas pelo programa de pós-graduação em artes cênicas da Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro, a Unirio. Seja bem-vinda, Camille. O tempo agora é todo teu. Ei, boa noite. Obrigada pela apresentação. E obrigada pela oportunidade de estar aqui nesse evento. Abriram vários pop-ups na minha cara agora, por participar desse evento. Me sinto muito feliz de poder ouvir as pesquisas e poder trazer um pouco da minha também. Então, vamos lá, eu falo de Dourados, Mato Grosso do Sul. Ju, se puder colocar o slide. Bota um pouquinho. Está no meio. Isso. Então, eu estou chamando essa apresentação de Cadê as Sapas? Que essa é uma questão que tem ecoado na minha pesquisa, que é justamente essa busca que eu estou sobre representações lésbicas no teatro, realizado por lésbicas. E essa pergunta demorou muito a me chegar. Isso também é uma questão que já de cara traz uma invisibilidade para mim mesma, né? Quanto eu mesma não me perguntava a esse respeito, quanto demorou para chegar essa pergunta a mim. Então, por isso, eu vou fazer um pouquinho uma caminhada de como que eu chego nessa pergunta de cadê as sapas. Pode passar, por favor? Começa, então, essa minha... Eu acho que essa caída de ficha
começa mais de uma forma mais contundente em 2018, quando eu venho ser professora substituta aqui no curso de artes cênicas da Universidade Federal da Grande Dourados, e aí eu pego um componente curricular no qual a gente faz uma montagem com todos os estudantes de uma determinada turma. E aí eu comecei a questionar as estudantes sobre o que elas e eles estavam desejosas por falar, que tinham vontade de falar nesse espetáculo que a gente ia montar. E 2018 estava muito forte nas redes sociais o movimento Me Too, né, que falava sobre assédio, sobre abuso, as denúncias, né, de assédio e abuso, e essas demandas começaram a chegar por parte dos estudantes. E a gente começou a ir atrás, a pesquisar, a ler, e, inevitavelmente, a gente vai entrando em contato com os estudos de gêneros e os feminismos. E, nesse mesmo ano, durante esse mesmo processo de montagem desse espetáculo, como a Brígida falou no início, eu fui ao congresso da Abrace, e pela primeira vez eu ouvi a expressão teatro feminista. Ouvi algumas falas da professora Brígida de Miranda, da professora Luciana Lira, a professora Dodi Leal e várias outras, né? Foi o ano que se criou o GT Mulheres da Cena, e volto da Abrace muito enlouquecida, muito mexida com tudo que eu tinha escutado, e trago essas questões todas, partilho com as estudantes, e a gente monta esse espetáculo que se chama Esse Lugar Está Ocupado, e que ele foi assim, um grito, né? Foi aquele momento que você vai tomando consciência das opressões, e muita revolta, muita energia latente, então ele tem essa característica. E aí, no ano seguinte, 2019, pode passar, por favor? Eu fui convidada pelo Casulo, que é um espaço de cultura aqui de Dourados, Casulo Espaço de Cultura e Arte, para fazer dar uma oficina que culminaria numa montagem de espetáculo. E aí nos chega às mãos o texto da professora Luciana Lira, o Quarança, e aí, nesse momento, a gente já está mais ainda em contato com os estudos, com as leituras, e no Quarança a gente tem uma pegada mais de olhar para os interiores, para o doméstico, para o privado, para aquilo que tradicionalmente é tido como menor, né, tradicionalmente no patriarcado, como menor, menos relevante, menos importante. Então, a gente olha para os nossos pequenos tesouros, para as nossas cartas, para os nossos álbuns de fotos, para as nossas mães, para as nossas avós. Então, o Quarança está nesse lugar. E aí, só aí, depois de todo esse processo, que eu começo a pensar, e uma peça de sapatão? Não tem peça sobre sapatão, eu começo a puxar pela memória e pensar, meu Deus, quantas peças de sapatão eu fiz, por que que nunca na vida eu pensei em fazer uma peça de sapatão? E aí, começo nessa busca, aí vem 2020, pandemia, e eu entro no doutorado de forma remota, na UDESC, e começo a pesquisa pela forma que era possível, que eram os mecanismos de buscas da internet, e começo a colocar dramaturgia sapatão, peça lésbica, enfim, tudo que era esses sinônimos, essas possibilidades de juntar essas duas palavras, e aí me aparece de forma muito corrente o nome da Vange Leonel e a peça As Sereias da Rive Gauche. E aí a primeira surpresa nossa, Vange Leonel, para mim, era a cantora da Noite Preta, que era o tema da novela Vamp, era só o que eu sabia. E aí fui pesquisar e descobri que Vange era, na verdade, uma ativista do movimento lésbico, além de cantora, ela é escritora. Durante 4 anos, ela escreveu uma coluna dedicada ao público lésbico da única revista, na época, GLS, que tinha, né, nos anos 90, que era Sui Generis. E a partir dessa pesquisa que ela faz para escrever essa coluna, ela chega em várias personalidades, artistas lésbicas, e ela resolve escrever essa peça, As Sereias da Rive Gauche. Essa peça ela foi montada no ano 2000, em São Paulo. Pode passar, por favor? Antes de entrar na peça propriamente, eu queria também falar que é importante a figura da Silmara Bedak. A Silmara Bedak
foi a companheira da Evangelho Anel por 28 anos, se eu não estou enganada, e ela está em todos esses projetos musicais, artísticos, de luta, ela está com a Vange o tempo inteiro, inclusive essas fotos foram gentilmente cedidas pela Silmara, muito obrigada, Silmara. Então, queria registrar a figura da Silmara, que não tem tanta visibilidade quanto a Vange, mas então seguimos. Então, nessa montagem, inclusive, do ano 2000 em São Paulo, a Silmara faz a produção do espetáculo. Bom, aí a primeira coisa que me enlouquece quando eu vejo essa peça da Vange é que ela traz 7 subjetividades sapatão. Ela traz 7 sapatão para a cena, e foram 7 mulheres, 7 artistas que existiram e que conviveram em Paris nos anos 20. A figura central dessa peça é a Nathalie Barney, que é essa que está no meio, que é uma herdeira que perdeu os pais, não tinha parentes próximos vivos, então viveu de forma bastante confortável, com muita grana, e o sapatão, assumida, não monogâmica, e ela, durante 60 anos, ela promoveu encontros no jardim da casa dela, em que ela visibilizava trabalhos de artistas mulheres. Então, todas as sextas-feiras, ela fazia esse encontro que ela chamava de Academia de Mulheres, que ela era uma espécie de mecenas, mas também promovia esses encontros, essas trocas. E aí, outro fato que me chama a atenção nessa peça é as produções dessas artistas, né? Então, por exemplo, a Radcliffe Hall escreveu um livro chamado Poço da Solidão, que se tornou, ficou conhecido como a Bíblia Lésbica. A Dina Barnes também escreveu um livro também sobre subjetividade lésbica, chamado Almanaque das Mulheres. A Romaine Brooks pintou várias das suas amigas sapatonas. Você pode passar, por favor? Então, aqui tem algumas imagens, né, do jardim da casa da Nathalie Barney, onde aconteciam esses encontros. Pode seguir, por favor. Aqui, do lado esquerdo, tem a imagem de um quadro que a Romaine Brooks pintou, da Lady Una Trowbridge, que é uma das personagens também da peça, e a Lady Una, ela tá com vestimentas lidas na época como masculina e usando esse monóculo, provavelmente uma referência a esse bar, que é um bar da época em Paris, que se chamava Le Monocle, que era um bar frequentado por sapatonas. Pode passar, já vou acabar. E essas duas imagens também, que são pinturas da Romaine Brooks. Né? Ela tem à esquerda um quadro da Nathalie Barney, que ela chama de A Amazona, né? Também referência às Amazonas, que é uma referência lésbica importante, e um autorretrato dela também com vestimentas lidas como masculinas. Então, esse lugar me interessa muito nessa peça. Primeiro, essa pluralidade de mulheres, de subjetividades, mesmo que 7 mulheres brancas já da alta sociedade, sim, então é um recorte bem específico, mas ainda assim são 7, que é bastante raro, pelo menos até onde eu cheguei, até onde a minha pesquisa chegou. E esse lugar de Avange, que era uma sapatão pesquisando outros sapatões que faziam obras sobre outros sapatões. Enfim, era isso. Muito, muito prazer, Camille, em ouvir tu falar da tua pesquisa. Eu, né, te acompanhei aí no início, né, desse plim. E aí como a gente precisa mesmo desses encontros, né? Porque são esses encontros que fazem esse cruze e essa fruição de plins, né? Que daí vem um, parece que vai vindo um atrás do outro, e aí a gente vai descobrindo, cobrindo outra mulher e outra mulher, né? Eu queria chamar de volta aqui a Jussiane Emide, por favor, a professora Carla Martins também, de volta. Gurias, eu quero que vocês agora, a gente não tem muito tempo, né? A gente vai ter que fazer cada uma aí as suas considerações finais,
mas que vocês aproveitassem esse tempo para falar aquilo que ficou de falar, ou também para fazer algum recorte aí, de contato com alguma outra história que ouviram aqui hoje, né, das nossas outras professoras aí que estão na mesa, tá bom? Por favor, podem fazer na ordem que quiserem, ou na ordem do flyer. Se a Jússi quiser falar novamente, pode começar. Professora Bom, Jussiane Rich. vou iniciar a finalização. Eu queria agradecer muitíssimo a oportunidade de conhecer a Camille, que eu não conhecia, sua pesquisa, e a oportunidade de reencontrar a Carla nesse espaço, nós que já compartilhamos essa pesquisa tão intensa, esse movimento tão que reverberou tanto entre nós duas, a sua pesquisa da Thérèse e a minha pesquisa da Benigna. E agradecer mais uma vez a Jussara pela mediação, a organização pelo convite, a Brígida por ser essa brisa que vira ventania às vezes, que move as coisas, que move esses afetos todos. Foi um prazer. E por enquanto é isso. Vou passar a palavra para as minhas colegas antes que o tempo se encerre. Camila, eu vou seguir a ordem do flyer, tá? Queria muitíssimo agradecer a oportunidade de estar aqui, também de entrar em contato com o teu trabalho, Camille. Não conhecia. A Jússi, celebrar esse momento, assim, acho que é a celebração. Estou doida para te reencontrar, dar um abraço. A última vez que a gente tinha se visto, eu acho que foi na sua defesa, que eu acompanhei ali, quietinha, né? E que alegria, né? Como me arrepio sempre. Agradecer a Jussara, agradecer a Dai, a Brígida, a toda a equipe aqui que está organizando esse evento tão importante, tão necessário. Agradecer a professora Luciana Lira. E queria aproveitar para divulgar o site do Motim. Eu já já vai estar entrando para vocês aí, mas o Motim é o grupo Mito, Ritos e Cartografias Feministas nas Artes, né? Feministas nas Artes da UERJ. Ele tem um coração imenso e se você tem interesse em desenvolver sua pesquisa, vem para junto. Chega lá, se informa direitinho, porque tem muita coisa bacana sendo produzida. Terminamos o Levante agora, que foi o nosso primeiro a primeira mostra na, né, científica que aconteceu lá na UERJ, do nosso grupo Motim. E vamos caminhar aí para a segunda edição, em breve. Então, muitíssimo obrigada pela oportunidade de estar aqui. Valeu mesmo. Ei, gente, também queria agradecer. A gente fica tão desesperado com o tempo, né? Eu não falei nem que a Brígida é minha orientadora, isso é tão importante na minha pesquisa. Isso faz toda a diferença na minha pesquisa. Então, agradecer muito a Brígida. Jussara, queria tanto te conhecer ao vivo. Como eu entrei, né, no doutorado de forma remota, tem tanta gente que eu conheço só pelo quadradinho, então. Queria muito conhecer várias pessoas. A Carla também assistiu uma aula. Ju se conheci hoje, mas muito feliz por essas trocas. Enfim, agradecer muito mesmo esse espaço. E seguimos. Tem um vídeo agora no final, é isso? Ah, não, é no outro, no, na outra mesa, né, Dai? Isso aí. Então tá, gurias, a gente vai finalizar então assim. Eu agradeço de parte do CorArte, da produção. São várias pessoas mesmo, vocês viram, são várias mesas acontecendo. Amanhã, então, tem a apresentação também da TEF, né, no Cefid, então é bom lembrar e agradecer imensamente, gurias, pela partilha, que se multipliquem esses espaços, que a gente surgiram várias ideias nas outras mesas, que a gente comece um curso, então, porque nossa, são tantas mulheres mitológicas, reais, que transitaram nessas mesas.
que a gente fica, é só um gostinho, né? A gente fica com vontade de se aprofundar, de mergulhar, né? De fazer um mergulho assim, né? Conduzido ainda, né? Por pessoas que já estão ali naquela ativa de pesquisar, né? Então, agradecer imensamente de parte do Curarte e da Mostra Rosa Teatral a presença maravilhosa de cada uma e da sua pesquisa movente. Obrigada, Gurias.